Bom dia a todos, diretamente aqui do Jardim das Oliveiras, no Templo de Salomão. Receba a saúde que vem de Deus. Caso haja algum problema de saúde, de limitação física, esteja você triste ou angustiado por uma situação, seja ele profissional, relacionado à sua vida econômica ou familiar, a mão do Altíssimo chega sobre a sua vida e arranca tanto a dor quanto as doenças, quanto os problemas econômicos, problemas familiares. Receba a força que vem de Deus, receba o Espírito Santo. E você que crê, diga amém. Então, não duvide do que o prometido pelo Senhor Jesus se cumpre agora na sua vida, seja no âmbito físico, de saúde restaurada, familiar, de família unida, de vida econômica, vida bem sucedida, seja no âmbito familiar, a família unida e, sobretudo, espiritual, que é o avivamento da nossa fé. Dando continuidade à leitura do livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 1, no versículo 21, onde paramos, quando foi relatado sobre a morte horrível, horrenda, terrível de Judas, que, como relata no Evangelho de Lucas, ele cometeu o suicídio, ele se enforcou com as suas próprias mãos, com as mãos que ele traiu o Salvador, ele se enforcou. Assim são os sentimentos, assim são as emoções, são as tentações que tentam nos seduzir para fazer com que a gente seja decepcionado pelas nossas próprias escolhas, decisões e soframos a dor da frustração. Judas se enforcou e arrebentou esta corda e ele, o seu corpo, caiu em um precipício e teve as suas entranhas expostas, as suas vísceras expostas, porque o mais íntimo, que estava escondido aos olhos dos homens, não estava escondido aos olhos de Deus. A malícia, o orgulho, a hipocrisia, a traição, o apego a mamon, ao Deus dinheiro, ao invés do Criador. E isso ficou exposto e chegou ao conhecimento de todos. E com aquele dinheiro se comprou um campo onde se enterra indigentes, até o dia de hoje é conhecido como Campo de Sangue. No versículo 21, disse: é necessário, pois, que dos homens que conviveram conosco todo o tempo em que o Senhor Jesus entrou e saiu dentre nós, começando desde o batismo de João até o dia em que dentre nós foi recebido em cima, um deles se faça conosco testemunha da sua ressurreição. Então, eles tinham a consciência que aquele que assumiria o lugar de Judas, completando assim os 12 apóstolos, deveria ser alguém, primeiro, que convivera com eles desde o tempo em que o Senhor Jesus iniciou o seu ministério, entrou e saiu dentre nós, quer dizer, que ele começou e concluiu a sua missão. Uma pessoa que tem um testemunho completo da missão do Senhor Jesus, de pregar o arrependimento, de curar, de libertar, de prosperar, de perdoar, de reconciliar, de ensinar e, sobretudo, de salvar. A pessoa que assume a fé no Senhor Jesus deve entender que o seu ministério, a sua vida, deve ser completa em todos os sentidos. Me refiro tanto dos mandamentos quanto das promessas, para que Deus seja glorificado por meio desse testemunho completo, e não apenas um testemunho de saúde, ou de libertação, ou de prosperidade, ou de família, ou de vida sentimental, mas um testemunho completo em todas as áreas. E que esta pessoa estivesse entre eles desde o início, quando Jesus entrou e saiu dentre eles, começando desde o batismo de João, quer dizer, o batismo de arrependimento, até em que dentre nós foi recebido em cima, quando ele ascendeu aos céus, como a gente já leu semana passada. E diz o texto: um deles se faça conosco testemunha da sua ressurreição. Então, o discípulo do Senhor Jesus tem que ser uma testemunha da sua ressurreição. E isso só é possível por meio do batismo com o Espírito Santo.
É impossível alguém ser testemunha da ressurreição de Jesus sem que o tenha recebido. O Espírito da ressurreição, que é o Espírito Santo. Os discípulos presenciaram a morte e a ressurreição do Senhor Jesus visivelmente, espiritualmente. Hoje nós não podemos ser testemunhas oculares da ressurreição de Jesus do que aconteceu há 2000 anos atrás, mas nós podemos e devemos ser testemunhas oculares da ressurreição de Jesus através da manifestação do Espírito Santo em nós, quando acontece o batismo. E aí a paz, alegria, amor, domínio próprio, mansidão, definição, longanimidade, benignidade, bondade, intrepidez, coragem, perseverança, lealdade, gratidão e tantas outras virtudes e frutos e dons do Espírito Santo. Então veja que você como eu temos que ser testemunha da sua ressurreição. E diz o texto, versículo 23, e apresentaram dois, José, chamado Barsabas, que tinha por sobrenome Justo, e Matias. E orando disseram, tu, Senhor, conhecedor dos corações de todos, mostra qual destes dois tens escolhido, para que tome parte neste ministério e apostolado, de que Judas se desviou para ir para o seu próprio lugar, quer dizer, a perdição. E lançando-lhe sortes, caiu a sorte sobre Matias, e por voto comum foi contado com os 11 apóstolos. É interessante que haviam dois. Havia José, chamado Barsabas, que tinha por sobrenome Justo, e o outro, Matias, que a gente não ouviu falar até então. No caso, ambos. Mas veja que José, ele tinha o nome de Justo. Mas Deus escolheu justamente quem? Matias. Aquele que não tinha, aparentemente, nenhuma expressão. Às vezes, você fica angustiado ou triste ou desmotivado pelo fato de não ter atribuições ou não ter algo que chame a atenção dos outros, que faça você popular, que faça você ser mencionado na boca ou pela boca dos outros, em rodas de conversa, em comentários, por exemplo. Mas Deus, ele vê o íntimo. Apesar de José ter o sobrenome de Justo, Deus conhecia o mais íntimo de José e viu que ele não tinha condições de assumir essa posição. Já Matias, que não tinha nenhuma expressão, já Matias, que não tinha nenhuma atribuição, já Matias, que para os outros ele não seria o escolhido porque não tinha um sobrenome, sabe? As pessoas que se apoiam no seu testemunho, que foram curados, libertos, que prosperaram, que casaram, que a família foi transformada, e graças a Deus por esses testemunhos, mas muitos se apoiam nesses testemunhos. O testemunho que Deus se apoia é o testemunho do seu íntimo, é o testemunho da sua fé, da sua comunhão com Ele, do seu caráter com Ele. É isso que pesa diante de Deus. E que você valorize a sua comunhão com Ele, a sua intimidade com Ele, porque é isso que faz com que a gente seja escolhido ou não. É isso que faz com que a gente seja aprovado ou reprovado. Matias não tinha expressão, Matias não tinha um sobrenome de Justo, mas ele foi o escolhido, porque Deus, ele sonda o íntimo. Judas seguiu seu caminho, diz aqui o texto bíblico. Ele se desviou para ir para o seu próprio lugar. Não se desvie, meu amigo, e não se compare com ninguém. Se você tiver que se comparar com alguém, compare-se com o Senhor Jesus. Porque foi Ele que disse, sedes meus imitadores, sedes santos como eu sou santo. Quer dizer, se espelhe nele e não fique desmotivado, triste, angustiado, por seu nome não estar sendo mencionado entre os que têm autoridade, seja na igreja, seja na política, seja no trabalho, seja na universidade, seja na sociedade. Você não tem que se preocupar com isso. Você não precisa de fama na boca dos homens. A sua fama está e deve estar
na boca de Deus, que conhece o seu íntimo, o seu coração. Guarde o seu coração, guardemos o nosso coração e sirvamos a Deus com fidelidade e justiça. Amanhã voltaremos com todos vocês aqui diretamente do Templo de Salomão, aqui do Jardim das Oliveiras.